626, deveria ter comprado alguma coisa, né? Vai que eu perco esse. Se bem que não tem nada de bom pra comprar, né? Nada. Marcar vendedores. Pinos para marcar vendedores. Pinos. Use esses pinos para marcar vendedores ou qualquer outro inseto interessante que encontrar em suas viagens. Esses pinos irão marcar qualquer estação de besouros nas quais você visitou. Eu criei esses pinos para localizar as fontes termais do reino. Ah, não gastar não. Acho. Achei naquele azul ali, só pra garantir. Aqui é ali em cima. Só pra dizer que tinha um azul aqui, mas não tem mais. Não tem mais nenhum azul aqui. Ah, não presta esse marcador então. Compensa só se. Vamos ver se é aqui dentro.
marcador azul. Não sei pra que serve esse marcador azul, né? Entendi uma coisa. Ai, caramba. Morri. Não tinha pegado aqui. Ah, o bagulho azul. Ah, esse bagulho azul acontece várias vezes, então. Ah, ele fica no mapa ali. Vasculhar o outro lado, ó. Se bem que tem uma entrada ali em cima também. Caramba.
Então, eu sei que dá pra fazer isso aqui, ó. Oh, caramba. Dá pra pular e atacar, ó. Ai. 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 Ai, carai. Ai. Ai. Eu não sei se é pra fazer isso. Mas que dá pra fazer, dá. Ai. Deixa quieto. Fica pra próxima. Mas tem um lugar que dá pra fazer certinho. Um lugar que tinha um negócio ali. Vasculhar do outro lado, né? Como é que eu vou tudo por baixo mais rápido? Salve FB, tudo bem? Seja bem-vindo, meu ilustre. Obrigado por sua presença. Ouvi dizer que você terminou a bagaça lá do Sekiro, maldito Sekiro. Fala, formigão. Seja bem-vindo. Formigão. É, meu amigo formigão. Não tava fazendo live porque tava mó gripe. Ainda tô com gripe ainda. Ai, ai. Triste. Eu ia perguntar se você melhorou, mas a tosse já respondeu. Essa tosse aqui vai durar um mês ainda, tá doido? Tá terrível, viu? Brincadeira. Tamo nesse joguinho de novo, né, formigão? Vamos lá, vamos que vamos. Vasculhar do lado direito aqui. Será que foi Covid? Boa pergunta. Hoje em dia nem faz mais o teste, né? Bom, Covid eu peguei uma beija. Peguei 3 vezes já, não aguento mais. Caraca. É, então. Mas teve alguma que foi forte? Sintomas? Meu, graças a Deus, foi tudo, né, tudo fraco. Na verdade, essa segunda vez aqui que eu peguei gripe agora, eu fiquei mal pra caramba. Nossa, hein? Parece que passou um caminhão em cima.
É um corpo ruim pra caramba. Mas nada de ser internado assim. De boa. Primeira foi mais forte, mas também não foi nada grave não. É, então. Ih, aqui é um lugar escuro. Não vou não. É, graças a Deus eu não cheguei a ficar internado também não. Mas fiquei um mês parecendo um gato atropelado, moleza, sono o tempo todo. Muita tontura. Ah, então o seu foi mais forte que o meu. Eu fiquei 1 ou 2 dias ruim, ruim mesmo, assim, de não querer levantar. Mas depois, de boa. Não cheguei a ficar a perder o paladar também. O cheiro também não perdi. Ficou com alguma sequela, formigão? Muita gente fica, né, com alguns meses sem paladar, o cheiro, o cheiro. Ah, então eu preciso ir lá embaixo. Eu acho que isso de sentir o tontura eu não me recuperei 100% até hoje. Caraca, sério? Mas da tontura do nada, como é que é? Você tá fazendo alguma coisa daí da tontura? Cai a pressão. Caído tudo não. Onde que eu tô aqui? Tontura do nada, a cabeça parece que tá meio pesada. Eu tomei remédio pra tontura na época que tava mais grave. Mas parei, não fui mais atrás. Tô com um monte de coisa pra fazer de médico, mas fico deixando pra última hora. É, rapaz, não deixa não, velho. Ainda mais você tá falando que tá dando tontura aí, bicho. Saúde sempre em primeiro lugar, né? Depois bate as botas aí, não tem que reclamar, né? Foda. Meio estranho esse negócio de tontura você tá falando aí, hein? Porta com um encaixe aberto. Uma porta com um encaixe aberto, né? Encaixe aberto, mas não dá pra entrar.
Minha net deu uma bugada. Salve, mano. Voltei. Fala, FB. Grande FB. Graças ao FB consigo alguns inscritos. Então, FB, falaram que você zerou lá a bagaça do Sekiro. Fiquei um tempão com convênio fraquinho. Vivia indo no médico. Agora que tô com convênio bom, nunca mais fui. Putz. É, caramba. É o típico do homem, né, cara? Só vai quando tá morrendo mesmo, né? Incrível. Eu também, quando eu peguei essa gripe agora. Primeira semana eu tava ruim pra caramba. Devia ter ido logo no início, mas não. Fiquei deixando, deixando. Daí eu só fui agora que eu tô mais ou menos bom. Ao invés de ter ido logo no começo. Zerei, cara, que jogo difícil, mano. Recomendo muito. É, um dia eu vou jogar ainda esse aqui. Vi que você tava jogando um joguinho de terror aí, né? Parece. Ele é muito bom mesmo, recomendo também. Só tá meio caro. É, então. Eu só compro o jogo abaixo de R$ 100. E quando é completo ainda. Se bem que. Será que Sekiro tem DLC? Nem sei se tem DLC. Oro você. Você empurra seu ferrão como uma clava. Esme, até onde temos que ir? Oh, Opa! quem é você? Entendo esse velho vilarejo. Que sonho estranho que me guiou aqui para baixo. Se não tivesse me encontrado, que jamais teria despertado. Eu sou Char Sly. Normalmente levo uma vida tranquila em Diffmouth. O ar dessas ruínas não vai com a minha cara. É melhor voltar para casa. Se eu voltar lá pra cima, vem me ver. Provavelmente eu seja a cara mais amigável por lá. Eu poderia agradecer apropriadamente sua boa ação. Agora eu vou ver esse cara lá em cima, então. Eu, na época, paguei 120 na mídia física usada, mas mó trabalho pra achar. Um mês olhando na LX todo dia. Ah, não tem DLC esse aqui. Eu dei sorte que um cara aqui que sempre compro dele achou e me vendeu isso nesse preço. Segunda mão também. É, então, tá uma cara que eu não compro mídia física, hein? Ah, quebrei aqui agora. Interessante. Se o cara falou que agora tá lá em cima, dá uma vasculhada pra ver o que esse cara vende. Se ele vende alguma coisa, né? Acho que ele vende alguma coisa. Jogando Outlast lá, FB. É Outlast, né? Acho que. Outlast 1 ou 2.
tem alguma coisa. Ô, cara, vamos ver se tem algum. O carinha tá, ela vai estar tá lá em cima, será? Amesodo. Eu tava, mano, era um. Então, eu tentei jogar o 2, acho que é o 2 que ganhou na Plus, né? Só que a bagaça é a primeira pessoa, né? Não curto muito jogar jogo de primeira pessoa no PS4, não. Fora que eu sou cagão também pra jogo de terror. Ah, é aqui, será? Ah, é aqui. Que rolê, mas... Ah, olá. Sabia que voltaríamos a nos ver. Você acha minha pequena loja acolhedora? Eu me acomodei bastante por aqui, vendendo bugigangas para viajantes como você. Você está planejando uma viagem? Tenho vários itens que podem melhorar suas chances de sobreviver. Patmos, tio! Fragmento de máscara. Essa coisa antiga, simplesmente um fragmento de algo maior. Ainda assim, talvez você possa fazer algum uso disso. Ah, isso aqui é da máscara, né? Fragmento da máscara, eu acho. É, fragmento da máscara, isso mesmo. Patmos, tio! Fragmento de máscara, encontrei outro desses. Se você olhar de perto, há um bom trabalho de gravura neles. Eu suspeito que eu tenha cobrado pouco da última vez. E este é o único que resta. Vai custar caro. Ô, louco, 550. Um pedaço de receptáculo de alma. Você sabe, aqueles orbes de aspecto sinistro. Realmente não gosto da aura daquilo, mas é bastante raro. Então vou ter que cobrar um preço alto. Ah, essa aqui é a chave lá pra frente ali. Exame de enxame de colecionadores. Você está perdendo muito gel quando você se apressa pelas cavernas. Esse amuleto segura aqui para qualquer gel caído pelo chão, volta direto para você. Entendi. Legal. Aqui é encaixe em... Carapaça robusta. A vida de Ravés pode ser difícil, sempre levando golpes e sendo nocauteado. Seu amuleto concede mais tempo para se recuperar depois de sofrer danos. Último, se você precisa escapar de certos apuros. Não. Lanterna. Ah, essa aqui é a lanterna lá que eu preciso. O que é mais importante? Uma luz para guiar seu caminho ou um amigo que ficará ao seu lado? E por que não ambos? Leve seu colega brilhante com seu companheiro ele a brilhar o caminho pela escuridão. Ovo rançoso. Enquanto isso, não sobe o balcão. Alguma criatura deve ter deixado aqui enquanto estava preso na sombra. Suponho que você poderia comprá-lo. Não sentirei falta do seu cheiro azedo. Enquanto isso, alguma criatura... Ah, gostei disso aqui. Isso aqui vai pegando o dinheirinho pra mim. E esse daqui também, né? Vou comprar isso aqui, ó. 340. Isso aqui é a vida. Não, não quero. Pra que que serve essa moça? Ovo rachoso. Entendi, não. Bora. Aqui é a bússola. Atrair mais alma. Dava pra colocar mais um de um.
sei lá se foi uma boa ideia. Entra aqui. Amisodo. De guloseima, certo? Eu encontrei um pequeno fungo único crescendo acima de nós. Eles são encontrados nesta estação e o sabor é divino. Seu user do PS é igual o daqui? É, Mitanic79. É isso, né? Nem lembro qual que é o user do Twitch, mas eu acho que é assim. Mitanix79. Oh, tem um negócio ali. Um negócio brilhoso ali. Souza Giovanni. É você, formigão? Souza Giovanni, é você? Sou eu. Valeu. Tamo junto. É nóis. Banco, né? Vou stalkear pra ver o que você anda jogando. Jogo de tudo um pouco. Gosto bastante de jogo de aventura, assim. Droga.
Bastante jogo mesmo. Minecraft é você mesmo ou o filhão? É o moleque. Cheguei a brincar só um pouquinho, mas não é minha praia não, Minecraft. Suspeitei desse princípio. Isso aí, que graça tem aquele jogo, tá doido? Não dá pra ir pra lá, né? Acho que não. Não tenho por que ir pra lá. Duas pessoas até que divertido. Jogava com meu sobrinho, ainda tá dividido. Aí depois enjoa. Ah, é? Jogou Minecraft. Safado. Ah, mas não dá pra atravessar ali, ó. É, né? Não tenho poder pra atravessar ali ainda. Ai, caramba, burro. Oh, cacete. Se matou, velho. Ué, não era pra eu pegar sozinha a parada do dinheiro? Ah, é. Ele suga um pouquinho. Açougue.
Ai, carai, esqueci esse negócio. Ah. É, suga um pouquinho. Não é tão prestativo, não. Putz, eu preciso da bagaça mesmo. Suga tudo é porque demora um segundo. Suga tudo é porque demora um segundo. O quê? Hã? Entendi. Ah, tá. O puxa o dinheiro, né? Demora um segundo pra puxar dinheiro. Banco, só o banco. Ah, carai, meu Deus, desculpa. Suga mesmo, verdade. Vamos do outro lado lá. Eita, esse bicho estranho. Eita. Ah, safado. Só pra assustar, né, então. Thank you.
Pensei que esse espinho ia atingir. Oh, caramba. Ih, não pulou. Ele bate a cabeça aqui. Droga. Ai, dengue, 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 dengue. Oh, caramba. Sai pra lá, dengue. Já
Eita, droga. Caraca, onde que eu tô indo? Na dengue. Tá aqui, cadê? Mapa atualizado. Certo. Essa brincadeira já deu quase uma hora de live. Jantar, né? Não jantei ainda. Ui, droga, não dá pra eu ir pra cá. Que cocô, vou ter que dar voltona. Sério? Eu tô jantando. Beleza, hein? Aí dá pra comprar uma. Ai! Carai! Dá pra comprar alguma coisa. O timing desse Ganglong, ai caramba, que não é fácil. Esse pernilongo é um saco, né? Pernilongo safado. Thank you.
Pra jogar Sekiro tem que treinar muito esses pernilongos. Porque o controle é baseado em acertar o time de bater. Verdade. Com certeza, você tem toda a razão. Sai daqui. Oh, Josh. Daqui não, né? Poxa vida. Tanto caminho aqui em cima. Porque tava escuro, né? Acho que não foi por causa disso. Tá faltando paciência no jogo já. Essa falta de paciência e fome. Com fome. Parte nova. Cheio de espinho aí. Pra baixo. Acho que é aquele caminho que não dava pra pular pro outro lado que bati a cabeça. Ah.
brusco e da grama nossa vida é tirada. Enquanto crescemos grande caminho, iremos murchar. Acho que eu vim aqui, né? É. Acho que sim. Eita, que bicho diferente. Eita, não morreu com dano. Ah, é pra usar ele pra pular, acho. É, mas e agora? Vem pra cá, bichão. Ai, carai. Ué, qual o sentido de eu ir até ali? Entendi, não. Ei, pra que vim até aqui? Pra nada? Alguma coisa estranha aqui, hein? Tem algum macete aqui. Que era aqui mesmo? Ah, aqui é para que eu peguei os itens ali. Subir. Com um ícone de um banco. Como você tá, Sonoia? Fala, Brunão. Bem, cara, tô gripado. Obrigado pela sua ilustre presença, parceiro. Lembra de mim? Claro, amigão do FB. Se eu não me engano, passei pra dar um oi. Porque o FB tá em live, beleza, tranquilo, pode ir lá. Você sabe que o FB tem meu coração, com certeza. Vai lá tomar uns sustos lá no Outlast. Acho que é isso que ele tá jogando.
pensando em pegar ele. Esse game é massa, tô pensando em pegar. Então, eu peguei na Plus, né? Ah, legalzinho, cara. Tô gostando. Pra quem gosta de um joguinho de fase. Massa. Maior uma vez sonhou em folhas e fez essas cavernas assim. Em cada arbusto e em toda videira, a mente de um se revela para nós. Vou pegar ele, mas depois eu volto aí. Beleza, obrigadão pela presença, Brunão. Se cuida aí, parceiro. É nóis. Eita, errou. Caramba. Oh, safado. Oh, gacho. Morreu. Morreu. Tem que pegar minha sombra. Boa noite, salve! Salve, Diogo! Tudo bem, cara? Obrigado pela sua humilde presença. Como é que tá, cara? Tudo bem por aí? Já jantou? Pão cheio aí já ou não? Precisando jantar, cara. Morrendo de fome. Bem, graças a Deus contigo. Eu tô naquela tosse ainda, nervosa. Tossinha básica, nervosa. Não, só mais tarde. O louco, vai jantar mais tarde? Que hora que você janta, rapaz? Tá doido? Morrendo de fome aqui, tô quase desmaiando já.
Disponha sempre. Você é parceiro. Firmeza. Mas aí, como é que foi seu dia aí? Tranquilo? Caraca, quanto espinho. Tranquilo, de boa, e seu? Tranquilo. Ai, carai. Ai, nossa. Fora o jogo aqui, levando algumas pauladas, mas tranquilo. Vou conseguir atravessar batendo a cabeça. Ai. Oh, Josh. Caraca, não tem mapa aqui. É, mas não dá pra eu passar aqui, não. Certeza que não dá. Opa, hora de tomar remédio. Pera aí. Se bem que... Nossa, eu tenho que jantar. Deixa eu salvar o game aqui. Tem que jantar. Não posso comer, tomar o remédio sem jantar. Antibiótico. Tem que descer ali embaixo. Tranquilo, de boa, eu sei. Boa janta, com certeza. É, então, deixa eu salvar aqui. Daí depois eu volto aí mais tarde. Ih, vou ter que lutar com o cara de novo. Tô fora. Ai, sai fora. No seu jantar, valeu Diogo, valeu formigão, mais tarde apareça aí, valeu, hein, obrigadão, fui.